aqui, cara. Ele é um atleta bem conhecido aqui da ilha. Ele compete pela equipe do Havaí. Espero que vocês estejam me ouvindo aí, porque tá um vento aqui, velho. E é isso, vamos lá atrás, ó. Cheguei do meu treino maluco, vou logicamente fazer a minha recuperação. Ai, tô com fome, com sede. Vou tomar isso aqui primeiro, depois eu vou comer de verdade também. Fala, dá um oi aqui. Bom, meu treino deu 120 km hoje. Bem puxado, foi bem difícil ficar no pelotão. Na verdade, galera, andar em pelotão é uma coisa bem complicada. Exige um pouco de, não é experiência, mas um pouco também de discernimento, né? E saber andar no pelotão, saber ficar na roda, saber a hora de passar. E para não fazer cagada, né? Muito perigoso você tá 40, 50 por hora ali, a probabilidade de dar alguma cagada se você der um deslize ou um pouco de desatenção, acontece uma tragédia ali, um acidente, derruba todo mundo. Então é bem perigoso. Eu confesso que eu não sou muito fã, né? Mas eu fui lá justamente também para mostrar como é que funciona a Via Amiga, né? Que é o lugar onde o órgão responsável pelo trânsito aqui fecha, né? São quase 7 km indo e volta. Então é um trajeto bem legal, onde tem muita gente de todos os níveis, todos os estilos, todos os tipos, mountain bikeiros, speedeiros, endureiros, entusiastas e entre outras pessoas. Pessoas com criança, crianças com pessoas. E é bem legal, cara. É num lugar bem interessante, que é no cartão postal de Florianópolis 1-2, que é ali na beira-mar. E, muito maneiro. O Inhé tinha feito o desafio de 125 km lá. Eu, tá bom, rodei 120. Acho que, tá bom demais. Tô com as pernas moídas. Os treinos de volta. E tá sendo bem complicado. Voltar à forma, dar uma emagrecida um pouquinho. Mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo tranquilo.
Eu voltei a treinar mais forte porque a gente tá com alguns desafios aí também. Um deles é o Caminho da Fé, fazer em um dia. E também eu tenho a prova, né? A Copa Sul, Rio Grande do Sul, lá em Carlos Barbosa, pertinho aqui de casa, uns 500 quilômetros mais ou menos. Vai ser dia 22 de agosto. Então eu já tô treinando para chegar bem lá na prova e não tomar na cabeça, né? Então, então é isso. Galera, valeu por ter assistido mais esse vídeo bem curtinho, só para mostrar como é que foi esse pedal ali na Via Amiga. Um pouco de emoção para vocês ali, é 40 por hora, né? 45. Uma dica que eu dou para vocês: se você for andar em pelotão, vá primeiro no pelotão menor, no pelotão que tá, sei lá, que esteja com menos velocidade, né? Mais devagar, para que você sinta como é que funciona, aprenda como é que são os sinais. Existem alguns sinais onde a gente faz. Quando a gente está pedalando de hold, né? E tem mais pessoas com a gente. Então, por exemplo, quando eu faço assim, ou eu vou ir para a direita, ou é porque tem gente aqui. Quando eu faço assim, quer dizer que é para o pelotão tá seguir a minha linha e vir para trás. Quando eu sinalizo o chão, é sinal que tem alguma coisa, um buraco, um objeto, alguma coisa. Quando eu faço assim, quer dizer que é para revezar, para que as pessoas também puxem um pouco. Então você vai aprender esses sinais, né? E é interessante saber isso para que você também sinalize, para que você também aprenda e saiba o que é cada coisa e curta andar no pelotão. É legal, cara. Hoje foram 3 horas no 3 horas total no pelotão ali. É bem maneiro. Valeu? Bom domingo para você se você estiver vendo isso aqui à noite. Melhor que Faustão. Um abraço.